Aqui quem tá falando é Marcos, vocalista da banda Som da Play. Alô, Andressa. Alô, Sandriele. Vamos quebrar tudo, vamos meter dança, vamos meter swing. Vambora. Chegou o grandão da Play, hein? Eu avisei que ia dar o que falar. Quem machuca chegou! Vem comigo assim, ó. Atenção, novinhas, quem machuca chegou. Atenção, novinhas, o grandão chegou. Eu vou perguntar a vocês com carinho ou sente dor. Vou perguntar a vocês com carinho ou sente dor. Se pedir com jeitinho, eu faço com amor. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Ela quica, ela para, mas não vale sentir dor. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Se pedir com jeitinho, eu faço com amor. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. O pique de 4 mulher, mas não vale sentir dor. Quem machuca chegou. Chegou. Meu nome é Grandão Machucador do Amor. E o telefone de contato é 779-8807-7617. FS Produções. Atenção, novinhas, quem machuca chegou. Atenção, novinhas, o grandão chegou. Eu vou perguntar a vocês com carinho ou sente dor. Vou perguntar a vocês com carinho ou sente dor. Se pede com jeitinho, eu faço com amor. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Felipe Sobral botando o terror. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Pique de 4 mulher, mas não vale sentido. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Eu sou o grandão da Play, machucador do amor. Quem machuca chegou. Quem machuca chegou. Eu falei que esse ia dar o que falar, hein?